Estamos indo para Shunuwã. Shunuwã, querido. Estamos no período de uma imersão aqui na aldeia, na escola de Covacão. Estamos indo fazer hoje uma rodada de rapé, sananga, junto com o nosso convidado e também os guardião da aldeia, presente do cacique. E aqui os dois anciãos aqui caminhando aqui na frente. Só alegria, só por cima. Gratidão.